Eu sou Rodrigo Borges, vereador de Saquarema pelo partido PSL. Quero dizer que estou muito feliz em fazer parte do quadro político do partido. O partido vem contribuindo muito para o crescimento do nosso estado. E eu, como vereador, tenho tentado contribuir muito para o crescimento da minha cidade. Quero pedir a vocês que querem se candidatar, filiem-se ao PSL 17.